tapa do anão, tapa do anão. É terror, pô. E bate bola gelada, bate bola gelada. É o que, Betinho? É o que, Betinho? Já tinha, aqui. Segunda-feira de carnaval, nosso encontro lá no coletivo de Realengo, é mais de 1000 bate-bola. É, rapaziada, tamo junto. Só alegria, cara, só alegria. Fala aí, Carnidinha, Carnidinha, é o bicho. Valeu. Isso aqui que a gente fizemos, ó. Isso aí é fogo, mas é de coração. Graças a Deus. Vamos junto.